O meu marido é um dos 400 mil mortos pela Covid. O meu marido, ele trabalhava como autônomo e ele deu entrada, inclusive, no auxílio emergencial. Ele não conseguiu, foi vetado. E ele, para não ficar sem dinheiro, ele foi, continuou trabalhando, ele pegou a doença. Ele ficou um mês internado. Ele passou a doença para mim, eu fiquei no hospital e ele não. E quando eu saí do hospital, fui para enterrar ele. E eu ponho isso na conta desse maldito Bolsonaro. Essa morte do meu marido, eu devo a ele. Pela falta de campanhas, pela falta de ajuda ao povo autônomo, pelo desprezo à doença, eu coloco isso na conta desse maldito. E eu quero que ele sofra, que ele sinta na pele tudo isso que eu estou sentindo. E outras 400 mil famílias.